Vamos ver se agora foi o som para o YouTube. Vamos entrando aí, Mils. Estou ativando o som aqui no YouTube, tá? Vê se foi. Hoje eu estou resolvendo ficar Vamos mudo. ver se agora foi o som para o Agora YouTube. foi. Acho que resolveu. Vamos entrando aí, Mils. Estou ativando o som. Acho que agora resolveu. Meninas do YouTube, me dão ok aí, tá? Se voltou. Olha lá, voltou, ok. Aqui agora, ok. A Terrazanato chegou aí. Gente, hoje cheguei na hora certa, né? Telemimos da Rafa, muito bem. Anne Moraes, Laços. Telemimos da Rafa tá aí. Simone tá aí. Tulipas, Laços. Débora, boa tarde, meninas. Família Laços. Laços e Artes. Meninas, hoje não vou tirar dúvidas. Quem assistiu às aulas da jornada aí, Viver de Laços? Lembrando que hoje abri as inscrições também, então hoje não vou tirar dúvidas sobre a jornada e sobre as inscrições. Quem tiver alguma dúvida, né, para esclarecer um pouquinho hoje, tá? Para não ficar nada de dúvidas aí. Quem assistiu às aulas lá dos erros, né? Que nós falamos sobre os erros com persona. Falamos com o produto, sobre promoção, precificação, parceria. E nas aulas seguintes, nós fomos falando de cada assunto, né? Quando não era na plataforma, era aqui nas lives no Instagram. Então, vou tirar mais dúvidas hoje aqui. Amanhã, eu vou fazer uma aula de precificação ao vivo com vocês. Por que ao vivo? Porque mesmo assistindo a aula gravada, vocês têm muitas dúvidas na hora. Ah, e se for pérola? Isso foi isso? Foi aquilo? Então, amanhã, às 16 horas, teremos nossa live aqui com precificação ao vivo, tá? Para tirar essas dúvidas de vez com vocês, tanto aqui no Instagram como no YouTube também, viu? Nos dois lugares. Oi, Gabi, meu Instagram, né? Quem tá no YouTube é Lamoni Dicas. Vou escrever aqui para você nos comentários. Lamoni Dicas. Pronto. Acho que voltou o som lá, né? Vamos colocar ainda não, mas acho que agora foi. Tudo ok aí, né? Então, quem tiver as perguntinhas aí sobre precificação, persona, produto, parceria e promoção, pode, o YouTube vai deixar nos comentários e quem está aqui no Instagram vai clicar no balãozinho e colocar uma interrogação. Só para a gente tirar realmente dúvidas aqui. Daqui a pouco tem Marcela, não assisti nenhuma aula. Gente, tem alguém aqui que não assistiu, vou puxar a orelha, tá? Espero que vocês tenham assistido tudo. Fiz live todos os dias semana passada, com aulas específicas de algum tema. Nossa live, né, não, cada live foi melhor que a outra. A gente achava que a live tinha sido boa uma, mas a outra vinha com novidades para vocês. Então, tenho certeza que fez muita diferença. Alguém aqui pegou alguma coisa da live e já colocou em prática aí? Já colocou alguma coisa em prática no ateliê? Me conta aí. Qual foi a ideia que teve depois das lives? Vamos comentar aqui um pouquinho. Ver se alguém já mandou perguntinha aqui enquanto isso. Me contem aí quais ideias que vocês já tiveram. Ó, nossa colega falou que não assistiu tudo, mas conseguiu assistir de precificação. E gostou. Que bom que você gostou. Amanhã eu vou fazer ao vivo também, viu? Tirar dúvidas ao vivo. A tabela de precificação fica salva? Ela estava na aula 3. Eu vou voltar com ela para os. O link na bio, mais final de semana, tá? Mas eu vou colocar uma arrasta para cima nos stories também da tabela, porque amanhã, como a gente vai usar, vou colocar uma arrasta para cima para a gente usar ao mesmo tempo, tá? Queria entender mais sobre persona. A Gabi comentou ali. Gabi, o que acontece com persona? A gente fica assim, ah, mas eu tenho que entender o que é essa persona, o que é esse público-alvo e por que que isso acontece? Porque a sua comunicação tem que ser direcionada como se você estivesse conversando com uma pessoa. Você não pode, às vezes, ah, vou postar sobre um laço e vou. É igual, vou dar um exemplo para vocês. Quando a gente vai fazer um anúncio pago, né, lá no Facebook, no Instagram, a gente faz a seleção também pelo tipo de persona nosso, pelo público nosso. Então, só persona, eu ia mandar propaganda de laço para homem. Sim, homem faz laço, mas só a minoria, né? Então, assim, eu não vou gastar orçamento para uma coisa que a minoria faz, né? Hoje já tem vários homens que fazem aqui, excelente. Mas dando um exemplo para vocês. Aí a faixa etária. Eu vou mandar meu anúncio para quem tem 0 a 20. Geralmente, 0 a 20 ainda não começou a empreender.
né? Então, isso aí vocês vão ajustando, tá? Gente, manda as perguntinhas no balão, que sobe um tanto de uma vez. Clica nesse balãozinho aí, com a interrogaçãozinha, e manda para mim no Instagram. Então, você precisa entender, Gabi, sua comunicação tem que ser com quem? Com mães. Marcela, eu tenho um nicho específico, eu atendo só bebês, né? De 0 a 2 aninhos, que é só faixinha. Então, sua mãe seria mães de bebês. Ah, não, Marcela, eu atendo um público geral. Então, mães que atende meninas de 0 a 10, 12, 15 anos, depende da idade que a pessoa usa acessório. Então, sua pessoa não entender que sua comunicação tem que ser para mães de meninas. E aí você tem que começar a pensar: onde eu vou encontrar mãe de meninas? Onde mães de meninas frequentam? Entendeu? Vou fazer uma postagem que é relacionada a mães de meninas. Vou dar um exemplo. Você vai fazer uma postagem, escolhe um tema lá para fazer um post. Você não vai pegar um tema, por exemplo, vai postar uma música de rock no seu perfil com a letra, com a mensagem de rock lá. Porque às vezes não é o perfil de uma mãe, de menina. Claro que daqui a pouco, ah, mas sabe que tem muita mãe roqueira. Só dando um exemplo para vocês, vocês têm que pensar como a maioria pensa. Ah, então posso postar alguma coisa que será interessante para mãe de menina, uma dica para mãe de menina, entendeu? Então, quando você pensa na persona, é só você ajustar a sua comunicação com esse perfil que você deseja atender. Entendeu? Ah, e eu não consigo. Não, você vai entender que sua comunicação é mãe de meninas, você vai divulgar para mãe de meninas, vai tentar atrair esse público no seu perfil, deixando ele com cara, né, desses clientes que você quer atingir, e pronto. Não tem esse, ah, tem que ser. Não, é ficar uma coisa leve para vocês. É só para você entender que sua comunicação vai ser com esse público, tá? Nessa semana, assistindo suas lives, as encomendas aumentaram bastante. Só de assistir encomendou. Ai, que maravilha! Energia positiva, viu? Energia positiva. Eu vendi muito, bastante laço do Bit. Gabi, eu acho que eu consegui te esclarecer um pouquinho, hein, Gabi? Depois você comenta aí no YouTube, tá? Eu vendi bastante laço no Bit Pato. Agora, depois comecei a postar as faixinhas, e encomendas aumentaram um monte. Gente, uma coisa eu sempre falo aqui na pandemia. As mamães que compram faixinha, monta kit para recém-nascido, elas continuam fazendo enxoval, continuam comprando as faixinhas. As mamães usam as faixinhas dos bebês. Crianças maiores que saíam para a escola, né, que ia para parquinho, para festa, isso aí diminuiu um pouquinho. Mas as faixinhas não caíram as vendas, tá? Então você tem que pensar um pouquinho, que às vezes tem que. Ah, tá, vou pôr esse nicho aqui um pouquinho a mais agora, depois eu vou ajustando, entendeu? Então é só vocês olharem qual que está mais no auge no mercado. Tá bom, aqui não. Peraí, eu vou fazer uma campanha diferenciada. Mas é bem interessante, viu? Marcela, quais os meios de pagamento do curso Verde Laço, Luartes? Cartão em até 12 vezes, né? Pode ser também à vista. Boleto, Pix, PayPal, pode pagar em 2 cartões. Eu tô resolvendo aqui, que até o final da live eu vou contar para vocês se tá ok, que tô esperando um ok aqui, do parcelamento no boleto em 3 vezes, sem acréscimo e com a entrada de 30 dias. Não sei se é interessante para vocês pagar no boleto sem acréscimo, com a entrada de 30 dias, né, em 3 vezes no boleto. Para quem tem o limite no cartão e tal, né, quer pagar no boleto, vou contar mais detalhes para vocês. Estou resolvendo aqui, tá? Fazendo só spoiler do que eu vou falar no final. E não sei se vocês entraram no link lá do Viver de Lá, gente, tá tudo explicadinho lá também, viu? Lá tem tudo que vai ter no curso, tá tudo disponível para vocês visualizarem, né? Porque às vezes vocês, ah, eu quero saber mais o que vai ter. Tem hora que até eu esqueço que é tanta coisa que tem, mas tem muita coisa bacana. Marcela, suas aulas são 1.000, 10.000, obrigada! Gente, eu amo isso aqui, ó. Eu sou do Viver de Laços, não largo a Marcela nunca mais. A Júlia, família Laços. Ah, estou muito feliz agora, sou sua aluna. Tem muita gente que entrou hoje. Eu fiquei muito feliz, eu acabei as inscrições. Estou muito feliz em estar no curso. Acredito que vai agora. Oh, vai sim, vou estar do seu lado, pode ficar tranquilo. Vou fazer, eu acho. Não acha nada, não. Fiquei pensando, é a oportunidade passando. Gente, deixa eu te falar uma coisa com vocês. Quem optar. Um exemplo, se der tudo certo no boleto, né? For aprovado o cadastro, vocês têm um mês. Vocês pegar um método lá que tem, uma ação que tem, vocês recuperam rapidinho, não só o primeiro boleto, mas todos.
Marcela, independente do plano que eu escolher, vou tirar dúvidas com você? Sim. O que acontece? A mentoria, eu vou fazer mensal com a turma, mas vocês entram no grupo de WhatsApp, né? O WhatsApp ou o Telegram, mas eu gosto muito de usar o WhatsApp para conversar com as alunas, e você tem meu número pessoal. Então, quando é dúvida que dá para a maioria, né? Se é uma coisa esclarecida com a maioria, eu gosto que a pessoa coloque até no grupo que eu respondo para todo mundo, né? Às vezes a dúvida de uma é dúvida de outra. Mas quando é coisa mais pessoal, você vai ter meu WhatsApp. Marcela, ó, eu tô fazendo isso aqui. Você me dá uma opinião, isso aqui. Então acontece isso. As meninas que já são minha aluna, estiver aqui, pode falar se acontece isso ou não. E é eu mesmo que respondo o WhatsApp, tá? Ó, pagar agora no boleto. O boleto parcelado depois tem que ser comigo, tá? No link lá da plataforma, vocês não vão ter essa opção, não, porque é um cadastro diferente, tá? A duração são de 2 anos, viu? Agora vai. Olá, Laços Barros, que é a Edilane aqui, ó. A Ilane aqui. Ela fez o zero estoque, depois ela fez curso de lacinhos, do chá de lacinhos, e depois, né, o sacola premiada, e agora vai por viver de laço. Eu acho que ela gostou de mim, né? Eu acho que ela gosta do que eu faço e tudo. Gente, é bom demais quando tem uma aluna de curso. E ela vai migrando para o outro, né? Eu acho que confia no trabalho que eu faço. Então, a Elane aí, ela já me conhece, né? De um curso migrando para outro, né? Então, assim, muito positivo. Viu, Elane? Obrigada, viu, amor? Eu preciso me organizar, mas queria muito o grupo. Não entendi o boleto. O boleto é uma opção que não está na plataforma, o boleto parcelado, porque eu resolvi isso com a empresa. Esse final de semana, estou esperando liberar, eles me responderam. Hoje, estou esperando só um ok aqui, que é uma opção 3 vezes no boleto. E a entrada que vocês vão pagar, hoje é dia 16, então você vai pagar a primeira parcela dia 17, dia 16 do 9, tá? Que um mês vence a primeira. Então, vocês pagam com 30, 60 e 90, sem acréscimo nenhum, tá? É uma empresa terceirizada que faz. Mas eu vou passar. Ó, quem tiver essa opção é uma empresa que autoriza o pagamento, né? Então vocês têm que entrar em contato comigo pelo direct, tá? Na plataforma não vai ter essa opção, tá? Marcela, segui seu conselho e entrei em contato com o Estúdio de Fotos Seaborn da minha cidade. Ela quer fazer parceria. Como devo proceder? Dá dica, por favor. Bela do Curinha, né? Gente, olha que legal. Nós falamos de parceria na quinta-feira, não foi? Nossa aula só sobre isso, sobre portas. Agora, o que é que você faz? Conversa com ela para entender o melhor o estilo do público. Tem laço reborn, que eles usam um laço mais clássico, com algumas coisas diferenciadas. Você pode até fazer uma pesquisa no Pinterest, fotos reborn, para você pegar muita ideia. Então, você pode até assim, ah, isso aqui eu já consigo fazer. Então, vai no Pinterest, pega várias ideias, né? Ela vai ter fotos reborn, várias coisas. Você vê o estilo que as pessoas já costumam usar, né? Pra você conhecer um pouquinho, para entender se é isso que ela faz também. E ir no perfil dela, dar uma estudada antes e fazer uma proposta. Ó, esse laço aqui eu consigo fazer nesse estilo. Você vê o que ela não tem, para você já dar ideias do que ela pode usar no dela também. Mas eu sugiro você fazer uma busca no Pinterest, vai ter muita, muita ideia para lacinhos reborn, tá? Tem umas que gostam dos lacinhos mais simples, mais clássicos, mas tem umas que gostam dos lacinhos diferenciados também, tá? Ateliê da Deise, valores. O viver de laço, gente, hoje ele tá R$ 697, tá? Parcelado no cartão, né? Você pode pagar até 12 vezes R$ 67,91, ok? No viver de laço terá sacola premiada, Bazap. No viver de laço tem a sacola premiada, tem o Bazap. Gente, tem mais ações, tem o chá de lacinhos. Tem Pix premiado, tem cashback, tem cupons mágicos, tem mais o que lá, gente? Tem rifa. A pessoa até esquece o quê? Vou deixar minha tela aqui do curso aberta para não esquecer. Só para você ter ideia, que a Marcela, de vez em quando, dá branco, viu? Isso é normal, é normal. Deixa eu ver aqui. Só essas ações nós estamos falando aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo abrir aqui. Então, zero estoque, você consegue fazer o dinheiro recuperar esse investimento rapidinho. Tem sobre consórcio de laço, tem sobre assinatura de laço, tem sobre kits, sobre box aí de laços. Então, assim, tem sacola da sorte, sacola dobrada. Então, tem muito mais do que isso, viu? Isso aqui, sacola premiada de laço, foi dois que eu liberei, à parte, mas são ações
do verde laço, tá? Tem muita coisa lá dentro, tá bom? Adoro, amo seu jeito de ensino. Deus te abençoe. Obrigada, amor. Ah, Bela Doçurinha. Eu li tudo. Bela Docurinha. Ô, gente, ruim que o Instagram te põe tudo junto, fica isso. Corrigindo aqui. Bela Doçurinha, tá? Eu tentei Bela do alguma coisa. Desculpa, mas Bela Doçurinha, viu? Me perdoa aí que eu li rapidinho, viu? E a pessoa lendo com. Abrindo tela ao mesmo tempo e tudo bem. O seu curso pode ser baixado? Vanessa, as aulas você não consegue baixar para ficar para você, mas pelo aplicativo que eu uso da Hotmart, tem um aplicativo chamado Sparkle, que você baixa a aula para assistir offline. Ela fica ali baixada por um tempo, aí depois ela expira. Você não consegue baixar as aulas, não, tá? Porque conteúdo é privado para direitos autorais, para você não ser distribuído. Então a gente tem esse controle lá com direitos autorais. Mas você consegue baixar aula no aplicativo para assistir offline, tá bom? Mas por segurança de direitos autorais, nenhum curso é baixado assim, né? A não ser que é um curso gratuito que a pessoa está liberando, ali não tem problema. Mas quando é curso particular, porque senão um passa para o outro, então tem os direitos, tá? Mas você pode baixar para assistir offline, tá? Pelo aplicativo mesmo. Quais tipos de propostas ideal para as ambas, né? Lá da parceria. O que você pode ver com ela? Combinar, né? Você fornecer. Começa com cinco laços, né? Que trabalha com cinco laços. E em troca, ela vai fazer a divulgação sua para as mamães e você pedir também autorização para postar essas fotos no seu perfil, entendeu? Então, vai ser bom para você. Que você vai ter esse conteúdo gratuito e para ela que vai estar ganhando presente também. Então, tem que falar com ela que é uma troca, né? Que você está fornecendo o produto e ela vai te fornecer as imagens e ainda vai te indicar uma cliente, entendeu? Sobre a live que minha comadre fez, veio vários pedidos porque muitas pessoas não conheciam o meu trabalho. Olha que legal, gente. Laço tecido tem também, gente. Laço te... Olha lá, a Júlia está me ajudando. Vou contratar você aí, Júlia. Ó, curso de laço tecido, curso de laço boutique, curso de laços escolares, tem tudo verde laço. Na ponta dos dedos também, que é os lacinhos mini lá, né? Tá tudo lá. Marcelo, eu gostaria de ter um norte nesse ramo. Faço laço há um tempo por terapia, mas é claro que desejo evoluir e tornar isso uma renda. Vou ter esse aprendizado no curso? Com certeza, gente. Não é para quem está começando, para quem já tem um tempo, quem faz por hobby, quem faz para ter um negócio, que tem artesã que quer fazer mesmo, né, como uma terapia por hobby, né? Então, assim, isso aqui serve para as duas coisas: você fazer por hobby e para ganhar também ter uma renda. Então, você consegue sim, tá? Teu curso é vitalício? Natália, não é vitalício. Por quê? Porque o curso, ele sempre vai ser atualizado, né? Porque a gente acompanha as tendências do mercado, então tem que gravar aula sempre. Então, assim, o acesso vitalício, ele é geralmente um curso específico de alguma coisa que não vai sofrer alteração. Mas tem coisa que eu estou regravando tudo, porque o mercado mudou, com a pandemia mudou, então eu vou aprender novas coisas, eu vou fazendo curso, especialização em marketing, algumas vendas diferenciadas, então eu vou acrescentando sempre o curso. Então, o acesso é por 2 anos, tá? Porque ele fica assim, mas 2 anos você aprende tudo, ele consegue colocar tudo em prática também, não tem tempo suficiente para vocês. Mas só para vocês terem a noção, porque geralmente o curso, quando é vitalício, ele fica ali, né? Ou geralmente é um curso muito caro, que vocês vão pagar ali para justamente participar das atualizações que eles vão tendo, tá? Mas todas as atualizações que tiverem 2 anos, quem entra tem acesso. Todo curso que eu acrescento, que eu crio a mais e tem novidades que vem, que eu posso nem fazer spoiler ainda, né? Todas as alunas bebês de laço têm acesso também. Tudo que eu faço, independente do valor, foi um propósito que eu fiz colocar dentro do bebê de laço, tá? Boa tarde, tudo bem? Como funciona o consórcio de laço? Consórcio de laço também, gente, é uma ação, é um consórcio. Igual existe vários tipos de consórcio no mercado, mais voltado para laço, tá? Esse aí eu não vou falar muito hoje, não, que vai ter novidades para vocês depois também, tá? Mas assim, já tá tudo prontinho lá para as alunas. Mas aqui para o Instagram eu vou fazer isso aqui mais elaborado, uma aula mais diferenciada para vocês. Marcelo, eu gostaria de fazer um dos seus cursos, gostaria mais saber sobre os cursos que você tem. Nossa colega até citou.
Tem de laço tecido, tem de laço colar, tem do boutique, tem de sacola premiada, tem do basap, né? Tem de chá de lacinhos. Mas o verde laço é um que você consegue, eu tô dando todos de bônus. Então, quem entrar para a turma de verde laço, ganha todos. E todos que eu for criando aqui à parte, que eu vou ter uns lá, que umas ações que eu faço verde laço, vender à parte, vão ser disponibilizadas aqui também, entendeu? Então, assim mesmo, sem trânsito, tem acesso a todos, tá? Quase não dormi essa noite pensando que entrar no curso ou não, porque eu estou fazendo reforma, mas acordei hoje decidida entrar, porque já teve 3 inscrições e eu não entrei agora, entrei agora, só sou sua aluna. E eu muito feliz. Já teve. Ah, você falou que teve 3 vezes, você não conseguiu, teve inscrição interior, você não conseguiu participar. Ó, aí que tem que ficar ansiosa mesmo, né? Mas seja bem-vinda, viu? Amei te receber. Marcelo, o que fazer quando a pessoa parece que não está achando caros? O que fazer quando as pessoas parecem que não estão achando caro? Fala que estão lindos, maravilhosos, mas não compra. Geralmente, gente, tem laço que eu acho lindo. Vou dar um exemplo para vocês. Minha filha, laço para ela tem que ser bem leve. Um exemplo, bem leve, leve, leve. Até quando eu fazer, que eu acho, por exemplo, um laço aqui, ó, se eu coloco na minha filha, né, esse laço tá a semana toda do meu lado, é o que eu fiz propaganda. Esse aqui é levinho, porque ele é voal, ele é leve, não é pesado não. Mas, por exemplo, às vezes se eu coloco muita fita, um laço com biscuit, com as coisas assim. Se eu coloco nela, ela fala, mãe, já posso tirar? Mãe, tipo assim, acho que ela tem que pedir autorização. Mãe, tá puxando aqui. Ela inventa um monte de desculpa. Nem que o laço, né, não tá caindo nem nada. Ela fala, mãe, tá caindo, mentira, que eu vejo tudo certinho. Mas qualquer coisinha que ela sente um pouquinho na cabeça, ela pede pra tirar. Ela não fica. Então, o que acontece? Tem laços que são maravilhosos, lindos, mas que, por exemplo, minha filha não usa, né? Os laços que eu faço, às vezes, com biscuit, com vários laços por baixo, tal, né? Com a base, com outro, né? Tem laço que fica com biscuit leve, tá? Depende do modelo que você vai fazer. Então, às vezes, a pessoa não compra porque não é o perfil, não é o estilo que ela costuma usar na filha dela. O que que eu sugiro quando ela falar assim, ai, ah, que lindo e tal? Você pode perguntar, sua filha tem costume de usar laços assim? Ou qual é o estilo que ela gosta de usar? É hora que você tem a oportunidade, a pessoa já olhou o laço, achou lindo, não falou que é caro nem nada. Conversa mais, puxa mais conversa. Esse estilo que sua filha já usou? Gente, às vezes você pode falar assim: olha, quer levar para fazer um teste com ela, mostrar para ela e tal? Porque às vezes também é experiência que ela não teve. Mas pelo que eu conheço minha filha, eu tenho que saber qual laço que eu tiro para ela aqui do ateliê. Entendeu? Então vocês têm que ter esse cuidado também com a cliente de vocês, dar uma analisada, perguntar mais, sentir um pouquinho mais do cliente, tá? George, eu coloquei. Poderia dividir no boleto. George, eu vou dividir no boleto, tá? Tô finalizando para decidir aqui, mas vai dar certo. 3 vezes no boleto, sem juros, com entrada para 30 dias. Então, a primeira vez que você vai pagar vai ser 16 do 9, tá? Mas aí vocês têm que entrar diretamente comigo pelo direct, porque não é na plataforma, não, tá? Aí tem que ser no meu perfil, Lamoni Dicas. Vou colocar ali de novo. Eu acho que tá tudo certo lá, não vai ter problema, não. É uma empresa terceirizada e precisa passar por aprovação, tá? Gente, minha água tá secando. Marcela, posso fazer live, mostrar meu produto para clientes e amiga divulgar meu trabalho? Era dúvida que eu queria saber. Posso fazer live, mostrar meu produto para as clientes e amiga divulgação do meu E amiga de você. É uma amiga que vai fazer uma live com você, é isso? Eu entendi um pouquinho aqui, que às vezes eu falto uma palavrinha aqui. Não tem problema, não, tá? Mas de vez em quando só põe uma foto sua no perfil para a pessoa entender quem é que faz. Não tem problema outra pessoa divulgar para você, não, tá? Mas é bom as pessoas terem noção quem é que faz. Então, se sua amiga for divulgar, né? Ela fala assim: olha, esse laço quem faz é fulano. Você pode até aparecer um pouquinho para a pessoa ver quem é você também. Queria fazer muito, mas meu cartão só vai liberar até lá na quinta, vai ficar aberto até sexta, viu? Até sexta-feira. Eu trabalho ainda com CLT, estou grávida e quero passar um tempo com meu filho. E já falava que quando engravidasse, faria um curso da Marcela. Feliz estou e ansiosa já. Ai, que maravilha! Gente, foi uma coisa que eu parei de fazer muita coisa, de correr atrás, trabalhar fora para ficar perto das minhas filhas.
Tive a primeira, fiquei muito ausente. A segunda, fiquei, né, tentando dividir um pouquinho. E quando veio a terceira, eu disse, não, tá errado. Eu tenho que tentar fazer alguma coisa e ficar mais perto delas. Foi quando eu foquei mais, né? É, foi uma decisão que eu tive, trabalhar pertinho delas. É que hoje eu trabalho em casa, né? Elas estão em outro ambiente aqui, mas eu estou em casa. Então, foi a melhor decisão que eu fiz. Me não arrependo um segundo, né, de tomar essa decisão para ficar perto delas. Hoje, hoje será um prazer. Colocou ali no YouTube, você é sua aluna, será um prazer. Você me chama lá no Lamoni Dicas, viu? Para eu te passar as instruções como funciona no boleto parcelado. Oi, Ciandra. E o segredo vai ser colocar tudo em prática. Realmente, não adianta. É igual eu falo com vocês aqui na live, gente. Eu falo, falo, falo. Vocês acham, ah, que legal, essa ideia é boa. Gente, a ideia é boa se ela é aplicada, né? O curso, ele é bom se você pega aquilo ali e coloca em prática. Tem coisa que você entender, mas tem coisa que é para vocês praticarem, tá? Você não vai assistir o curso, o dinheiro vai começar a cair, não. Olha, Marcela falou isso aqui para aplicar assim. Então, é isso, a gente tem que colocar tudo em prática. Por isso que eu falei assim, gente, o que vocês colocaram em prática das lives semana passada, né? Tudo isso aconteceu. Dia lá, sai linda, eu quero. Ai, muito, muito bom. Vou pedir para o marido de aniversário, vai ser um ótimo presente, viu? Tenho certeza. E tem o Instagram, exclusivo para as alunas também, né? Esqueça, Marcelo, Laceira Fê. Gente, olha só que chique. Tem Instagram exclusivo, tem grupo fechado, tem tudo isso, gente. E tem um perfil, Laceira Fênix, que a gente faz umas coisas diferentes lá também, mas é tudo fechado, né? Não é aberto. Então, as alunas. Tem Instagram, tem esse grupo de. Gente, uma coisa acontece importante para vocês. As alunas, que eu acho muito legal, é que quando posta a dúvida, as amigas ali do grupo, né? Eu falo que amigas, não são concorrentes laceiras, não. Elas têm um propósito, um objetivo comum. Uma ajuda a outra. Às vezes, quando eu chego, tem pergunta para mim, que as outras já responderam, participaram, já trocaram ideia, já trocaram figurinha. Eu chego assim, oh, que maravilha aqui, tá funcionando. Então, isso é muito legal quando tem esse grupo, viu? Olha lá, deve ser porque dói, né? Aquele negócio do laço lá. Mas a minha, qualquer coisinha incomoda, nem dói não, viu? Se eu amarrar o cabelo mais forte, eu com dor de cabeça. Se eu usar tiara, gente, se eu colocar tiara, por mais leve que seja, me dá dor de cabeça. Eu coloco, às vezes vou sair e coloco uma tiara, mas tipo assim, eu não posso usar muito tempo. Começa, gente, não é apertando, mas é peço uma sensibilidade, é a mesma coisa. E minhas filhas, elas quando falam assim, mãe, mas não vou usar o laço hoje não. Eu nem fico às vezes insistindo, porque eu sinto, qualquer coisinha que eu uso me incomoda. Então tem criança que a mãe às vezes não compra por causa disso também, gente. Sim, falaram que são lindos, mas não compra e fala que estão caros, tipo arco de 28. Jéssica, eu não sei, não estou vendo aqui o modelo laço que você faz, né? Mas acredito que você fazer uma precificação correta, o laço não está caro, está o preço de mercado, né? Tem que ver se o produto como está, se está realmente um produto de 28 ou não. Mas muitas vezes tem que pensar que tem público que vai achar caro. Se você colocar esse laço de 28, de 15, tem gente que vai achar caro. Entendeu? Você tem que entender um pouquinho que você às vezes tem que selecionar o público seu também. Igual você selecionar, essa fita é boa para trabalhar, essa não, esse cliente é bom para trabalhar, esse cliente não. Então você tem que ter essa noção também, tá? Às vezes oferecer para um público mais diferenciado. Quando alguém me procura, eu sempre pergunto o perfil, a idade da criança. Ótimo, que aí você já consegue ter uma noção. Aprendi comigo. Obrigada, amor. Qual ideia para caixinha de pergunta nos stories para cliente? Cliente não vai responder caixinha de pergunta nos stories, gente. Faça as enquetes simples, né? Bem diretas. Caixinha de pergunta, elas não sabem o que perguntar. Então, o que eu sugiro? Coloca o tamanho de um laço, grande, pequeno, qual vocês gostam? Vai sentindo um pouquinho do público. Cores, faz um teste de cores, esse laço ou esse, põe um laço. Qual laço, qual aplica e finaliza esse laço? Esse ou esse? Você faz uma enquete, não faz caixinha de pergunta, não, vai ficar. Um vai responder, outro não, as pessoas não param para responder, tá? Só depois que tem um tempo de história, você está fazendo aquilo mais tempo, viu? Marcelo, estou com dúvida sobre a precificação. Quando eu faço a tabela e tenho o valor do meu produto, esse valor que tenho que passar para o cliente? Não. Eu não sei se foi a planilha na aula de sexta-feira na plataforma, tá? O valor que tá lá, que dá,
é o valor sem o lucro. Ainda tem o lucro de vocês, tá? As minhas alunas já têm planilha com lucro, porque ela escolhe uma margem de lucro que ela quer trabalhar. Então, esse é o valor final. Mas a planilha da aula não tem a margem de lucro, tá? É só para você ter uma noção que abaixo daquilo ali você não pode vender de jeito nenhum. Acima é o que vai vir de lucro para você. Mas amanhã vai ter uma aula de precificação ao vivo aqui, tá? Amanhã, 16 horas, vamos fazer uma aula de precificação ao vivo para justamente tirar essas dúvidas com vocês. Sim, seria mesmo. Ia fazer para divulgar com os valores, Marcelo. Obrigada. Ok. Começou a fazer laço porque ficou em casa quando ganhou o filho. Foi minha... Eu parei pra agir, gente. Marcelo, eu tenho dúvidas sobre o que produzir quando não tem encomendas. Você aconselha produzir mesmo sem encomenda? Só se for coisas que tenham um hábito já de vendas no seu perfil aí, né? Nos clientes que você já tem. Um estilo de produtos que eles já costumam comprar de você. Para inventar um modelo, para ter. Não. Geralmente, pronta entrega tem alguma coisa que você já tem o hábito de vender no seu ateliê, que você já conhece o perfil do cliente de compra de você. Então, você pode ter alguma coisa, mas mínima coisa, você pode fazer para testar. Ah, se você vende mais laço tradicional, você faz laço tradicional. Não vai inventar fazer um laço diferente para ter em estoque, não, tá? Então, vai baseando no seu gosto, seu público. Ah, vamos supor que você só faz laço com aplique, né? Um exemplo. Então, vou fazer alguns laços com aplique, vou fazer uns cinco aqui e deixar. Para alguém que quiser presentear, tem que ir pronta entrega, entendeu? Eu comprei o curso maravilhoso, não me arrependo de ter comprado o curso. Obrigada, Ciandra. Você é melhor, amo te acompanhar. Olha que maravilha, Bruna. Obrigada. Deixa eu ver aqui nas perguntinhas. Ver se tem mais aqui no YouTube também. Tem umas aqui que eu já respondi. Ah, Nayane, perdeu o horário, chegou. Nós estamos aqui ainda. Hoje nós estamos só tirando dúvidas aqui da semana, jornada Viver de Laço, que fizemos semana passada. Estou esclarecendo umas dúvidas aqui sobre o Viver de Laço também, tá? Para quem tiver dúvida, ah, eu queria participar e tal, estou essa dúvida. Aproveitando o momento para esclarecer essas dúvidas aqui, tá? Vou fazer o Sacola Premiada em setembro. Que maravilha! Já planeja aí, hoje é 16 já, tá quase em cima, tá? Eu comprei o curso e não. Me conta aí o e não. Não chegou contato, alguma coisa. Deixa eu abrir aqui. E aí, gente, quais são as dúvidas aí? Ficou mais alguma dúvida da jornada? Conta com os verde laços. Alê e laços. 697 à vista, ou você pode pagar em 12, até 12 vezes R$ 67,91, tá? Pode pagar com Pix, pode pagar com PayPal, pode pagar com boleto, boleto é opção à vista na plataforma, tá? E algumas pessoas tinham pedido parcelado no boleto. Vai ter opção parcelado no boleto em 3 vezes, sem juros, com a entrada para 30 dias. Esse cadastro é feito por uma empresa terceirizada, então passa por aprovação. Quem tiver o interesse, gente, é só me mandar, né, mensagem aí no direct para eu passar as instruções que vocês têm, tá? Quero fazer esse curso. Será bem-vinda, Lili Laços. Será bem-vinda, viu? Inscrições até sexta. Dependendo, gente. Eu não coloco muita gente na turma. Minhas alunas sabem aqui que sempre eu faço uma coisinha mais restrita, porque eu dou assistência, tá? As pessoas têm meu WhatsApp pessoal, tudo. Então, assim, se eu ver que até quarta já deu uma quantidade ok, eu já até encerro antes, tá? Olá, de Portugal. Nossa, ai, tava pensando comigo no direct. Comprei o curso Chá de Laço, Chá de Laço, Faixinha. Estou assistindo aos poucos até agora, gostando muito. Muito obrigada. Laço, não me arrependa, maravilhoso. Ai, que maravilha. Gente, eu vou falar uma coisa com vocês. Eu gosto muito, né? Igual eu tô vendo aqui as alunas que vieram do Chá de Lacinho, Sacola Premiada, que estão migrando de curso, quem é do Zero Estoque. Por que as meninas do Zero Estoque, né, que me conhecem mais? Que a gente tem mais tempo, né? O Chá de Lacinhos foi um curso mais simples,
o Sacola Premiada também, mas eu tenho algumas ali que já estão muito tempo comigo, né? No Zero Estoque nós começamos no ano passado. Então eu fico muito feliz quando vejo as meninas migrando de curso, né? Eu fico assim, nossa, obrigada pela confiança mesmo. Elas conhecem meu trabalho, migram ali e tudo. E eu fico muito feliz por, né, sentir isso delas, né? É tão bom quando um aluno reconhece seu trabalho, quer um curso mais completo seu, e fico muito feliz. Eu queria, mas infelizmente no momento eu não posso, por enquanto vou seguindo com suas dicas, quem sabe a próxima Deus me abençoe e faz e possa fazer. Raíssa, olha a opção do boleto aí em 3 vezes, que um mês, você tem 30 dias para colocar tanta coisa em prática, que você consegue recuperar o investimento, viu? 30 dias. Lá no Bazar, eu falo com as meninas 15 dias para recuperar todo o investimento, né? Não só do Bazar, porque elas vendem muito mais. Eu até postei, não sei se vocês viram no Stories, né? Que uma colega lá, né, me mandou que ela não tinha finalizado ainda, mas estava chegando a 6 mil as vendas em um evento de Bazar. Em um evento. É uma das ações lá do Vejo Laço, tá? Pra vocês terem noção, né, do que pode, o que vocês podem. Mas se a todo mundo vende isso, claro que não. Depende da sua divulgação, depende do que você faz, depende do seu esforço, né? Todo resultado é referente ao esforço que você faz. Mas ela explica tudo como ninguém, ela tem propriedade para falar, pesquisa, vocês vão comprar o curso que já está sempre se atualizando. Isso é verdade. Eu, por isso que eu comentei, tem nosso colega que perguntou antes. Tem que inovar, gente. Tem que inovar. Todo dia a gente tem que correr atrás de uma coisinha nova, buscar novos meios, não ficar ali acomodado. E a mesma coisa para o curso. Eu fico assim, poderia entregar a vocês o que está na plataforma lá? Pronto, aqui é o curso, toma aqui. E as outras coisas, eu criar um curso à parte, daria para criar outro curso? Dá. Mas assim, se eu quero que vocês realmente vivam do lado de vocês, eu falo quem consegue fazer, tira em média, 3 mil mensal, por que em média? Tem uns que tiram um pouquinho menos, tem uns que tiram um pouquinho mais, que vai depender de você, né? Não é tanto de mim mais que eu estou ali te ajudando, mas o esforço que você faz. Eu acho injusto fazer um curso e as alunas que pagaram o Verde Laço não ter essas atualizações. E daria para fazer coisas separadas. Eu até faço cursos separados, mas para minhas alunas, elas participam dessas atualizações todas. Por isso que eu falo, quem entra no Verde Laço, todo curso que eu criar, ele ganha de bônus. Se for somar os cursos que eu coloquei no Verde Laço, que eu vendo à parte aqui, já dá o valor e mais, entendeu? Então, assim, às vezes fica toda feliz. Meninas, tem mais um curso para vocês. Assim, oba! É isso que é legal. E são coisas novas, são coisas atuais. Não fica coisa ultrapassada, não, tá? No cartão, gente, você pode pagar até 12 vezes, né? A parcela vai mudando de acordo, o valor da parcela muda de acordo com a quantidade, tá? Então, você pode pagar até 12. 12 é o máximo, né? Eu comecei mais caro para você. Fica 12, 67 e 91. Se eu não me engano, é isso mesmo. Ok, meninas. Deixa eu ver aqui, cadê minha tela do YouTube? Eu mexi aqui, ela sumiu. Aqui. O curso tem mentorias, o George colocou ali no YouTube. George, vamos ter uma mentoria por mês, né? Ao vivo. A gente vai marcar, vou definir o dia certinho com a turma. Então, vai ter uma mentoria ao vivo por mês. Mas existe o grupo que é como se fosse mentoria eterna, né? Que toda gente tira dúvida no grupo, né? Está ali ativo e tudo. E você tem que ter o acesso, tá? Então funciona assim. Tem opção com mentoria individual, com a aluna de 2 horas? Tem. Lá na. Com maior acesso, com análise de perfil individual? Tem. Eu coloquei um preço diferenciado, porque isso aí é quase. É um tempo bem a mais que eu tenho que fazer. Então, tem esse coisa diferenciada também. Por isso, quem não entrou no Verde Laço, lá eu explico um pouquinho isso daí. Vocês podem entrar, vou até colocar aqui no comentário. O site é viverdelaços.com.br. Para vocês verem esses detalhes também. Mas tem tudo lá, tá? A única coisa que não tem lá, que tem tudo lá, mas não tem lá tudo, é a questão do parcelamento no boleto, que é uma empresa terceirizada que faz, né? O Hotmart. Aí vocês têm que entrar em contato comigo pelo direct, tá? Olaria, nós vamos resolver, viu? Vai dar certo, não vai estar difícil, não. O curso, gente, o link está na bio e está nos stories também, tá? Com todas as informações. Se você não arrasta para cima nos stories, no link da bio, você clica, vai ter tudo. O acesso que você vai ter, tudo que vai estar disponível para vocês, tá? Então,
Então, tem todo o acesso. Tem cursos novos que eu vou gravar, que vai estar disponível para vocês também. Tem coisa que eu estou mudando, atualizando, que vai estar para vocês também, tá? Então, assim, tem muita, muita novidade. Fora o que já tem lá, que já é muito conteúdo de valor, para já colocar em prática. Quero muito fazer esse curso, pois eu não tenho muita dificuldade no preço, eu tenho confiança, fico muito insegura. Insegurança a gente tem que trabalhar, né? A gente tem que ter essa postura de acreditar no que a gente faz e valorizar o que a gente faz. Então, essa questão de preço, essas coisas, amanhã eu quero que vocês estejam atentos a isso aqui na nossa live amanhã, tá? Para eu explicar um pouquinho melhor para vocês essa questão da valorização do produto nosso, para a gente não ficar, ai, coloco o X nesse laço. Gente, posso vender esse laço por 10? Aí eu falo, não, você não pode vender esse laço por 10. Você não está vendendo fita. E você tem que ter a noção disso você também. Ah, e se a pessoa achar caro? Gente, tem pessoas que vão achar caro independente do valor que vocês colocam. Mas você tem que entender que você tem que valorizar o que você faz, né? Entender por que que esse valor que você está cobrando. Cada coisinha que tem. Eu estou fazendo live com vocês. Eu tenho que pagar o Wi-Fi. Entendeu? Meu computador aqui, eu gasto energia para carregar, eu tenho que ter um celular, eu gasto isso, eu tô com outra câmera ligada aqui no YouTube, eu gasto isso também. Então, assim, vocês têm despesa que vocês nem colocam no produto de vocês, e vocês ficam inseguros para comprar. Tem pessoas que não enxergam o que está por trás. Por isso que eu falo, gente, posta um pouquinho dos bastidores, mostra um pouquinho do processo de produção. Por quê? Porque as pessoas têm que entender essa dificuldade, tá? Tem que entender essa dificuldade. Então, assim, não fique insegura. Passe para nossa aula de precificação amanhã para a gente falar justamente sobre esses detalhes aqui para vocês ficarem mais confiantes no trabalho de vocês, tá? Marcelo, eu coloquei na minha cabeça, eu vendendo 4 laços no mês, já pago o valor da parcela no cartão. E 4 laços ainda com preço mais em conta, né? Mais em conta, porque se pagar no valor, ó, por exemplo, se ficar com a parcela de R$ 67, ó, para pagar com 4 laços vai dar mais ou menos 18 por aí, R$ 18. É impossível você não melhorar suas vendas para vender 4 laços a mais, né? Então você tem que ter essa segurança. Então você tem que ter uma noção disso aí. 4 laços de R$ 18 você paga o curso. Só isso a mais um mês para vocês. Consegue vender só isso, Marcelo? Claro que não. Tem tanta ação para vocês colocarem em prática, tanta dica, tanta informação importante que às vezes passa despercebida para vocês, né? Até mesmo a questão da confiança. Isso faz a diferença para vocês, tá? Então, assim, quem sentir insegura, gente, às vezes as pessoas, ai, Marcelo, não botei o dinheiro para mês que vem. Mas se você organizar, ou isso, igual o nosso colega vai colocar como meta, essa quantidade de laços por mês, vocês conseguem. Tem pessoas que falam assim, Marcela, eu acreditei tanto em mim, que a pessoa pegou um dinheiro emprestado, fez o WhatsApp, e ela tava, mandou mensagem assim, o áudio dela era muito emocionado, chorando mesmo, porque ela, assim, ela fez tão assim com vontade de conseguir aquele resultado, porque o dinheiro não era dela, tinha que pagar ali a pessoa que emprestou, que ela estava tão emocionada que ela falou assim, Marcela, agora eu posso pagar 4 cursos só com o dinheiro desse evento que eu fiz. Então, assim, só de você ver, gente, eu recebo tanto feedback positivo. As meninas estão aqui, elas vêm lá no grupo, as meninas postam as fotos com as sacolinhas na mão, Marcela, elas entregam aqui como é que estão. Gente, funciona. Funciona para vocês. Eu tinha que vender 10 no mês, é porque Portugal é em euro, né? Não, mas em euro fica mais em conta também, uai. Euro você não vai pagar 697. É em Portugal, não é, Olaria? Em Porto vai dar o quê? Vai dar. Eu não sei o preço de um laço aí, quanto que tá. Qual é a média aí que você vende um laço? Só para ter uma noção. Porque o euro tá, se não me engano, vai ser o euro mesmo. Uns R$ 6, será quase 5, 6, sim. Por exemplo, o viver de laço em euro, ele fica 100, se eu não me engano, eu tinha olhado alguma colega aqui anterior, acho que não foi sua mensagem, não, acho que foi outra pessoa, 112 euros. Agora, eu não sei, qual o valor de um laço em euro aí, para ter noção? Olha lá, 10 euros, 15 euros em média, né? Mas o custo todo seria 112 euros, que você pode pagar em 12 vezes, entendeu? Você tem ideia, um laço de 10 euros,
Um laço é o valor de uma parcela. Você tem que vender um laço a mais. Um laço por mês é a parcela do curso. Você tem noção como que você está bem a mais aí, bem mais tranquila, entendeu? Em euro vai facilitar mais ainda. Você tem que vender um laço. Isso se for pagar em 12 vezes, né? Se pagar em menos vezes, vai ser menos ainda, né? Que a proporção muda. Mas 10, 15, 15 euros, ó, 15 euros, você vendeu um laço. Deixa eu ver se tem aqui você paga a parcela, ó. 15 euros está a R$ 93. 15 euros, um laço. Se você, a parcela mais alta é de 67 por mês, né? Então você imagina, um laço você paga o valor mensal. Aí você vai precisar vender 10 laços para pagar todo o curso, nem 10, né? Vai ser em média 10 laços para pagar todo o curso. Todo o curso, não vai ser por mês, não. O caso da nossa colega aqui no Brasil é que ela tem que vender 4 no mês para pagar os 67, no valor de 67, porque em laço em média de R$ 18, né? Porque R$ 18 seria para você, e um laço em média nosso aqui, um mediano nosso, seria 3 euros que você vende aí, entendeu? Fazendo uma ação tipo Bazar, já paga o curso e sobra muito, com certeza. E vocês fizeram muito, muita gente entrou no zero estoque, fez o evento, pagou o zero estoque e depois migrou pro verde laço, tá? Marcelo, o que eu acho ruim é essa live às 16 horas, nem sempre posso estar presente. Quando eu faço à noite, também recebo a mesma coisa, não tem jeito, nunca vai ser 100%, né? Se você, ah, Marcelo, à noite eu não consigo, à noite eu estou em casa, tem que preparar janta para a menina, tem a família, ou tem gente que estuda à noite. Então, quando eu faço à noite, muita gente fala, Marcelo, à noite eu não consigo. É complicado. Então, assim, eu já fiz à noite. Não tive uma experiência muito legal à noite, achei uma live mais assim vazia ainda, né? Mas eu tento ajustar, né? Depois eu posso tentar voltar a fazer à noite mesmo. Mas eu vejo que o pessoal fica muito assim, pulando de live em live à noite, né? No horário agora de 4 horas, não é todo mundo que faz live. Então a pessoa fica mais tranquila. Então à noite é muito concorrido. Então a pessoa entra e fica saindo, entra e fica saindo, né? Uma coisa que estou muito chateada, pois a cliente me pediu um catálogo, não tem. Hoje eu quero fazer muito esse curso único. E às vezes, gente, quando você não tem um catálogo, o que você pode falar com a cliente? Olha, eu uso o Instagram como catálogo também. Vocês têm que dar como se diz, uma rebolada na hora para explicar também para o cliente. Ó, eu também uso o Instagram como catálogo, pode ir lá, fique à vontade para olhar. Eu comentei numa das lives sobre a opção guias que vocês têm no Instagram, então você pode criar um catálogo de. Não é aquele catálogo de lojinha online, não, você tem que levar para um site para vender. É um catálogo no seu feed, na opção guias. Então você pode criar guias e criar um catálogo ali no seu feed. Separa faixinha, separa bit-papo, assim, ó. Qual você tem interesse de ver? Ah, eu queria ver faixinha. Envia o link da guia ali, da faixinha. A pessoa vai ver todas as faixinhas que estão no feed. Então dá para vocês fazer muita coisinha. Entendeu? Às vezes você não tem. Você tem o catálogo, só pagar para ter um catálogo digital ou fazer um catálogo ali, né, em PDF, alguma coisa, vocês têm um trabalho maior. Se vocês podem fazer isso no próprio Instagram que vocês usam, sem ter despesa a mais, com todas as informações também, e ter uma comunicação mais direta com o cliente. Viu? Eu peguei algumas dicas suas gratuitas, fiz a sacola premiada e foi um sucesso. Sucesso! Imagina fazendo curso. Pois é, agora você vem para cá, viu? Você pode vir agora. Cheguei agora, tava com meu filho na aula online e ele usa meu celular. Gente, é normal, né? Não vou desistir, vou conseguir entrar no curso. Vai sim, não vamos conversar mais lá no direct, vai dar certo, viu? Nós estamos resolvendo a questão de pagamento aí de Portugal, mas vai dar certo. Pode ficar tranquila, tá? Então, gente, não sente insegurança até para. Gente, quando tem uma coisa, que nem é tudo que eu tenho, né? A cliente assiste, tem isso, não. Vocês não precisam ficar assim, ah, eu fiquei chateada, não tem catálogo. Não, é uma ótima opção para vocês se reinventar, para vocês mudarem, né? Então, vocês vão se organizando. Tem coisa que às vezes você não tem, mas você começa a fazer, começa a se organizar para ter. Então, quando a cliente pediu, e eu te falo uma coisa:
quem geralmente pede o catálogo, ele está tão perdido no que quer, né, que você tem que conversar até um pouquinho mais. Você pode falar com ela, olha, o catálogo está em andamento, né? Que tem atualização, tem os laços que não estou fazendo mais, tem novidades, está chegando. Você vai ter, tem que ter esse jogo de cintura. Mas qual o estilo que sua filha gosta, que você tem costume de comprar? Eu já enviei algumas fotos para você escolher alguma coisa. Gente, vocês têm que, ó, né? Tem, ou você pode enviar o catálogo? Não, não tenho. Vocês têm que falar, gente, não, estou providenciando o catálogo, né? Teve mudanças aqui, estou me organizando, em breve vou estar disponível para você, mas enquanto isso, o que que eu posso te ajudar aqui? O que que eu posso mandar de foto? Sabe? Vocês têm que ter aquela energia, gente, tem que pensar rápido, né? É igual vocês, eu estou na live aqui, eu abro uma pergunta, eu tenho que pensar rápido para responder, né? Não é coisa ensaiada. Marcela, eu vou te perguntar isso na live, o que você vai responder? Ah, você perguntou, perguntar assim, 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 eu vou responder isso, isso, isso. Não, a gente tem, minha cabeça já é em modo meio automático. Você me pergunta aqui, e eu já fico assim, peraí. Não tem nem tempo de falar, peraí. Responde isso aqui, entendeu? Vocês têm que. Isso é um trabalho que a gente vai fazendo pra gente, né? E quando a gente se propõe a fazer live, é muito no susto. E vocês têm que ter essa atitude com vocês também no ateliê, tá? O carrinho para a compra do curso vai ficar aberto até que dia? Até sexta, dia 20. Dependendo, eu fecho antes. Ao chegar um limite que eu vejo assim, não, aqui tá bom, né? Tá excelente. Eu não vou dar conta se eu colocar mais, eu fecho antes, tá? Eu uso o catálogo do WhatsApp. Nossa colega colocou, gente, o WhatsApp você consegue montar um catálogo tão rapidinho, né? O WhatsApp profissional, o business. Então você pega ali. Criar catálogo, foto, descrição, preço. Sem ver esse link para a pessoa. Então, assim, vocês podem ficar tranquilo em relação a isso. Não precisa criar, pagar um site terceirizado para ter, ou lá no site. Tem gente que quer fazer um site numa plataforma para enviar o link para lá e tal. Vocês podem fazer isso aí, esse catálogo, no Instagram de vocês e fazer no WhatsApp de vocês, tá? No curso tem tudo gravado, tem o guias gravado, como é que faz no Instagram, tem como que faz no WhatsApp, tem tudo lá, viu? Boleto resolveu? Eu acredito que está resolvido, eu recebi a mensagem aqui agora, estou olhando aqui meu WhatsApp, está tudo resolvido. Gente, quem quiser a opção parcelado no boleto, presta atenção, em 3 vezes, sem acréscimo, pagamento com 30 dias, vai me mandar um direct. Eu vou falar o que que eu preciso para a gente enviar para a empresa lá, tá? Então, boleto. Não, Marcela, mais, Marcela, não, é 3 vezes, não fazem mais, não sou eu que defino. Eu falo assim, tem mais opção, não, gente? Não, Marcela, a gente não é, né? É padrão, tá? Quem já comprou no Mania de Fitas aqui é a mesma empresa, né? A gente faz 3 vezes no cartão também. Então, não tem opção a mais. Então, quem tiver opção, quem desejar no boleto, em 3 vezes. A primeira parcela vai ser com 30 dias e vai ser sem acréscimo. Entrou no Vejo Laço, já procura uma ração ali para fazer que tem um retorno maior. Eu sugiro, entrou, faz um WhatsApp, faz um sacola, faz um Pix. Aí vocês vão estudar qual vai ser melhor para encaixar com vocês. Para vocês recuperar o dinheiro do boleto, já garantir um boleto mês seguinte. Ou já garantir dos 3 e pagar logo e ficar livre também, para não ficar com essa pressão, né? Então, assim, dá para se organizar aí, gente. Então, vocês têm que mandar um direct para mim, por quê? As informações estão no site Viver de Laços. Só que lá essa opção do boleto parcelado, o Hotmart não faz. Aí tem que ser comigo mesmo, com outra empresa. Então aí vai ser direto comigo. Mas vocês podem ir no Viver de Laços, que lá tem todas as informações, tudo que vai ter disponível, né? O que vai ter bônus, o que não vai ter bônus, qual curso que entra, qual que não entra. Qual que não entra, não, que entra todos. Mas para vocês terem essa informação, né, de como que vai ser, tem um vídeo lá. Onde eu expliquei tudo, né? Como que vai ser, como vai funcionar, mostrei algumas coisas. Então, tem os módulos, padrões, eu tô até abrindo aqui agora para lembrar. Então, vai entrar o curso Simplificando Boutique, o de laços escolares, depois você vai somar o valor de cada um individual para vocês verem, tá? O de laço tecido, sacola premiada, chá de lacinho, esses são os cursos que eu já vendo à parte. Mas o zero estoque, né? Que é o WhatsApp e pelo WhatsApp. Desafio 30 dias, vai ter um desafio 30 dias para vocês para melhorar o engajamento de vocês, o posicionamento, para vocês venderem mais na marca de vocês. Os desafios ficam no perfil do Instagram, que é fechado. Então, tá todos os desafios lá para vocês já começarem a colocar em prática assim que compra.
Quem comprou, vou entrar em contato, vou adicionar ainda, pode ficar tranquila. Vai ter mais de 10 ações, dessas que eu falei para vocês fazerem um caixa rápido na telha de vocês, então tem mais de 10 ações para vocês, tá? Então, tem um grupo de alunas, tem eu tiro todas as dúvidas, tem as planilhas para controle de vocês, de vendas e tudo. As aulas vão ficar gravadas para você assistir a qualquer momento, a mais tarde, mais cedo, de madrugada, a hora que for mais conveniente para vocês. Além de ter as mentorias ao vivo, né, que vão marcar a mentoria ao vivo, porque é ao vivo para a gente interagir, para conversar mais com vocês, mas a mentoria vai ser com a turma. Tem o nosso perfil exclusivo que eu comentei aqui, que é fechado. Todos os cursos vão de bônus. Tem módulo só de laço, só de passo a passo para vocês, e se não tem fim, sempre eu posto alguma coisa lá. E a gente vai fazer um acompanhamento da evolução de vocês. Então, assim, gente, entra no viverdelaços.com.br para vocês terem todas as informações. Aí, quem optar por boleto, vai mandar um direct para mim, tá? Não vai ser na plataforma, não. Na plataforma vai ter todas as outras opções de pagamento, ok? Esclarecido isso aí, né? Se vocês não ficarem com dúvida, não. E amanhã, nossa aula de precificação ao vivo. O canal do WhatsApp Business ajuda muito, ajuda demais, gente, muito. E tá na mão da gente, é uma ferramenta que a gente usa todo dia. Eu uso o WhatsApp quase 24 horas. Marcela, você tem um número de modelos que você trabalha tanto em laço bebê, laço bico de pato, arco? Essa é uma dúvida para nunca sair, nunca sei o que fazer. Isso é muito relativo ao perfil do público que você atende. Tem pessoas que eu conheço que trabalham só com laço boutique, vou te dar um exemplo, e vende super bem. Ela muda numa estampa, ela muda no aplique, ela muda na decoração, mas não precisa ter variedades. Ai, tem que ser tantos modelos, não. Tem pessoas que têm um modelo específico e pronto, ali é o padrão dela, entendeu? Você pode ter uma variação? Escolhe os cinco modelos que tem uma coisa diferenciada, mas não precisa, tá? Não precisa. Você vai ter um público que só compra boutique, você vai ter um público que só compra Amora. Não tem problema. E você pode direcionar também, buscar esse público que gosta desse estilo, para você não ter. Gente, quanto mais laços diferentes vocês fazem, às vezes isso atrapalha a venda de vocês. Você tem que ter um foco, um padrão e se especializar naquilo ali. Ah, Marcela, eu consigo vender de tudo no ateliê. Ótimo, mas quem tem essa dúvida, tem o um foco. Qual laço você acha que você faz melhor hoje? Qual laço que você vende mais? Qual tem mais saída no ateliê? Cria essa direção, esse foco, tá? Divide em 4 vezes, 3 tá pouco. Não sou eu, gente. Não sou eu. Infelizmente, não sou eu. É a empresa terceirizada. Ela não passa de 3 vezes. Eu já consegui sem acréscimo, né? Até no cartão, vocês veem quando vocês pagam no cartão, tem uma diferença no cartão. No boleto eu consegui sem acréscimo, mas consegui só em 3. Mas não, se fosse eu, dividi em 12, gente. No cartão, no boleto também. Mas não depende de mim. Tem coisa que não depende de mim. Infelizmente. Ficou 3 de. Cadê a calculadora? 7 por 3. 3 de 232. Faz um basap, né? 132 mais ou menos. Não, ficou. 697, gente. 3 de 232, tá? 232. Né? Ela colocou 132, mas é 232. Acho que ela colocou errado. Marcela, eu quero fazer, mas estou com medo de não vender para pagar. E o que vai acontecer? Você vai ficar sempre com essa sensação de querer fazer, mas tem medo. Gente, se às vezes a gente não arriscar um pouquinho, a gente não sai do lugar. Às vezes a gente tem que jogar o chapéu do outro lado do muro e dar um jeito para buscar. Esse ditado é um que eu gosto de ouvir, que eu coloco em prática para mim. Tem hora que eu lanço uns desafios para mim que eu faço assim, não vou dar conta de fazer isso. Aí eu falo, eu vou se virar. Vou jogar do lado de lá, vou pôr isso como meta para mim, o que que eu vou fazer para conseguir? Aí é a hora que você se organiza, se programa e faz acontecer. Tá? Agora, eu vejo muita gente, Marcelo, eu tenho medo, medo. Gente, todo mundo tem. A diferença é que uns dão certo, outros não, é porque uns arriscam. Uns arriscam mais. E se você for esperar, ah, vou juntar. Gente, a gente não junta.
Tem gente que consegue. Eu mesmo não dou conta de juntar para comprar uma coisa. Vamos supor que eu quero comprar uma coisa com valor alto. Vou juntar o dinheiro para comprar uma coisa com valor alto. Gente, eu não consigo. Né? Que aparecem outras prioridades. Né? Ah, isso aqui eu tenho que, né, resolver isso aqui primeiro, depois eu resolver isso aqui e tal. Então, tem prioridades que vão aparecendo. Então, o que que eu faço quando eu quero uma coisa? Eu arrisco. Vou colocar lá, vou batalhar para conseguir. Já fiz financiamento para algumas coisas, já fiz consórcio para conseguir algumas coisas, né? Já peguei dinheiro emprestado para conseguir algumas coisas. Mas por quê? Porque eu confiava no que eu queria fazer. Eu estava decidida que o que aquilo ali é para melhorar, o que eu vou fazer é o que que eu posso fazer aqui para conseguir? Agora, se você ficar com medo, você vai ficar sempre no mesmo lugar. Não só por curso, tá? Para qualquer coisa. É igual falar assim, fazer parceria. Ah, eu tenho medo de ir na loja, eu tenho vergonha na loja. Se você não for, você vai ficar sempre no mesmo lugar. Não tem como você crescer se você não buscar coisas novas, não fazer diferente, não ser diferente da maioria, né? Não buscar atualização também, né? Isso é muito pessoal, mas uma coisa eu falo com vocês. A gente, às vezes, precisa arriscar um pouquinho, né? Para sair do lugar. E o medo trava, o medo realmente trava. Outra colega também, eu tenho medo de vender laço. Gente, vocês têm que parar com esse medo de evoluir. Medo de evoluir, tá? Boa tarde, essa live vai ficar gravada, porque eu não posso assistir. Vai ficar gravada, vai ficar no feed. Mas as aulas, como faço para assistir uma por dia? Você vai organizar. Por que que eu falo para você organizar? Tem aula, gente, que é aula de 5 minutos, bem objetiva. Você faz isso e isso agora. Tem aula que demora mais um pouquinho. Então você pode ir lá e se planejar. Vamos supor que eu vou fazer assistir uma hora vou assistir uma hora do curso por dia. Dá para você assistir mais de uma aula, entendeu? Você pode organizar muito o seu tempo. Vamos supor que você entra lá, Marcela, eu vou deixar o conteúdo mais teórico aqui, umas coisas que eu preciso atender, e vou lá para as ações, que eu quero recuperar o dinheiro do curso. Então você não precisa começar lá no início, que eu vou falar mais de outras coisas. Eu vou fazer as ações, por quê? Porque eu quero recuperar o investimento. Tem muita gente que faz isso. Marcela, eu já posso direto às ações? Assim, pode, você está precisando fazer um caixa rápido? Pode fazer isso. E depois se reorganizando, estudando, pode também, entendeu? Não quer dizer que você vai ter que fazer tudo para colocar uma coisa em prática, não. Você pode assistir uma coisa, colocar em prática. Assistir outra coisa, colocar em prática, tá? Vocês podem organizar dessa forma também. Então tem gente que entra e fala assim, Marcela, posso começar por isso para eu já ganhar dinheiro e pagar o curso? Eu falei, pode começar por aí. É tranquilo, tá? Cheguei agora, Marcela. Qual o valor do curso? 697. Uma coisa, gente. Eu pensei, relutei, relutei. E assim, esse valor não ia ser esse valor. Não ia, tá? A proposta dele era outra proposta. E eu mantive esse valor. Por quê? Porque eu sei como que tá difícil para todo mundo também. Mas esse curso meu. Pelo que eu já calculei, pelo que eu já coloquei nele depois que eu criei, já era para estar mais de R$ 1.000. Pelo que eu conheço de mercado de curso, né? Eu vejo muitas pessoas, não, às vezes não na minha área, mas a gente tem uma noção do que as pessoas vendem. Tem curso que eu paguei tão caro, quando eu recebi, gente do céu, meu curso é tão melhor do que esse daqui. Então, assim, mesmo que outro conteúdo, a gente avalia um pouquinho o que a pessoa colocou, né? Quando eu pago um curso caro, eu falo assim, nossa, esse dia eu paguei um curso de. Uma atualização de vendas, uma coisa assim. Mas o curso não tinha informação nenhuma que eu não já sabia, né, do que eu já praticava com minhas alunas. E falei assim, gente, esse curso para mim aqui não valeu esse investimento, ele não está atualizado, né? Eu queria uma coisa que está mais evoluída. Então eu faço muito comparativo. Então quando eu vejo isso, eu vejo que o meu vale muito mais. Eu poderia estar vendendo pelo dobro do preço, tá? Mas eu mantenho por quê? Porque eu sei da realidade de cada um. É uma forma de eu tentar ajudar ainda a segurar esse preço por um tempo. Mas não vai ser esse preço. Eu não sei, né, se na próxima turma muda, não sei. Mas eu sei que já está na hora. Ainda mais que eu acrescentei todos os cursos nele. Pra vocês terem a noção, gente, quem comprou Viver de Laço na primeira vez, não tinha nenhum desses cursos. Olha quanto eu agreguei valor ao curso e mantive o valor. Né? Subiu uma mínima coisa, né? Teve uma alteração mínima de preço, mas mantive o valor. Então, quem entrar ainda vai ganhar mais atualizações
E o preço está bem ultrapassado, mas Marcela manteve. Algumas pessoas falam assim, Marcela, põe a mão no coração aí. Eu recebi essas mensagens, viu? E eu realmente pus a mão no coração para manter. Mas eu estou ansiosa para entrar no curso, pois a Marcela Maravilhosa nem está ajudando muito durante o dia de hoje para conseguir entrar, pois eu sou aluna de Portugal, tenho que pagar tudo de uma vez. Mas vamos resolver, pode ser que não continuar nosso bate-papo depois. Eu quero fazer parte do Vejo Laço, tenho certeza que vai ajudar a desenvolver mais meu trabalho. Já estou no zero, sacola premiada e chá de lacinhos. Confio na Marcela. Ó, minha aluna já de três, agora vem pro quarto. E no quarto ainda vai ter mais que você ainda não tem. Ai, gente, esclarecido. Eu lá fui aquela mesma coisa, umas que tá com medo de vender, insegurança, medo não paga as contas. Somos mulheres de força, verdade, tá vendo? Ah, é bom que uma dá apoio para outra, gente. Gente, todo mundo é assim, né? Todo mundo quer, eu vejo muitas laceiras que não tá com dinheiro sobrando. Geralmente, uma coisa que eu tenho certeza que vocês vão pôr na cabeça de vocês. Se vocês estivessem, ó, presta atenção nisso aqui. Se vocês estivessem vendendo bem, com o dinheiro sobrando no ateliê de vocês, vendendo horrores, parcerias, vocês não precisariam de curso. Se vocês estão com a dificuldade até de pensar se consegue pagar ou não pelo dinheiro que vocês estão fazendo laço, é o motivo que vocês precisam. Entenderam? Vocês têm que pensar aí. É por eu não ter dinheiro para fazer, eu aprendi isso com meu mentor. Quando eu fui comprar um curso, eu escutei isso, assim, aí o pessoal fala assim, ah, mas não tenho dinheiro para fazer, eu tenho medo e tal. Ele falou assim, se você não tem o dinheiro, é por isso que esse é o motivo que você precisa fazer. E eu prestei atenção realmente, porque se eu estivesse vendendo bem, se eu tivesse minhas passarias funcionando, se eu tivesse uma renda já fixa aqui, mantivesse meu salário médio de X, por que que eu investiria no curso? Para, às vezes, atualizar mais, aprender mais ainda para melhorar? Sim, a gente às vezes investe para melhorar mais. Mas eu vejo que às vezes a gente quer fazer o curso para dar uma virada, para dar uma mudada, mudar a direção mesmo caminho. Então, se você tem esse medo, essa insegurança, são as principais pessoas que estão precisando. Entendeu? Eu também não consigo juntar dinheiro. Meu marido falou que a gente tinha que comprar os pisos da casa, mas eu coloquei na cabeça que vou conseguir o dinheiro do curso, ajudar a comprar os pisos da casa. Vai conseguir, se Deus quiser, muito mais. Olha lá, muitas não conseguem. Isso que eu falei com vocês agora, tá? Ok, olha lá, Luxinhos da Duda. Eu comprei o Bazar, fiz 6 vezes o valor do curso. Olha só, né? Nem eu, nem eu, nem eu. Comprei os armários da cozinha, você também vai conseguir. Aqui fica em 141 euros, tem que ser pago só de uma vez. É porque não tem parcelamento, né? Cartão de crédito, gente, só no Brasil que a gente parcela fora. A gente não parcela no cartão, no crédito, não, infelizmente, né? Meu sonho é viver do seu artesanato. E você pode não sonhar como realmente viver, viu? Aqui o dinheiro que entra é todo para ajudar em casa. Normalmente a maioria aqui é assim também, viu? Marcela ainda tem o curso chá de lacinho, sacola premiada, separado do seu curso, porque no momento não está dando para mim. Estou com o segundo mês que estou tentando fazer e vender meu artesanato. Shirley colocou ali. Gente, assim que eu encerrar as inscrições de Verde Laço, eu vou abrir separado. Então, devo abrir na sexta-feira, Shirley, de novo, tá? Todos os cursos eu vou abrir separado depois. Por quê? Porque se eu deixar aberto agora, a pessoa quer comprar tanto um, ela corre lá e compra. Só que aí depois ela fala assim, nossa, mas ela não sabia que você estava com a inscrição do Verde Laço aberta. Já aconteceu isso. Aí a pessoa, ah, eu queria comprar ele, mas eu paguei o outro. Que, como é que fica? Se eu estou dando os outros de bônus, né? No curso principal. Então, eu espero encerrar só o Verde Laço, aí eu vou abrir novamente, tá? Porque, ah, não conseguiu comprar, quer fazer o outro, aí eu vou abrir novamente. Viu, Shirley? Marcela, como faço para pagar uma parte no cartão de crédito e o restante no débito? Cristina... Eu, se eu não me engano, lá a opção de pagar de duas formas é só no cartão de crédito, tá? Eu dei a opção do boleto aqui, mas lá no Hotmart eu acho que não tem opção de cartão e débito. Você pode pagar em dois cartões. Agora eu não sei se um, eu vou até verificar se um consegue no débito, mas você pode ter mandado mensagem para mim que eu vou verificar. Acredito que eu nunca olhei, que eu não, acho que nunca a pessoa teve essa dúvida comigo, às vezes teve direto no Hotmart, mas aí você pode entrar em contato comigo, tá? Estou iniciando, quero fazer de forma correta, porque eu tenho certeza que vai dar certo. Vai sim, acredite, gente.
Meu dinheiro falta até para material. Jesus, então você está comprando. Seu dinheiro faltando até para material, você está comprando a mais do que está vendendo de material. Vamos alinhar e vou comprar o essencial, tá? Meninas, acho que eu esclareci a dor de vocês, né? Hoje foi só para tirar dúvidas. Deixa eu ver aqui. Eu tenho essa cola e o chá. E se der certo, eu vou fazendo o boleto parcelado. Vou fazer, estou começando agora, não tenho experiência nenhuma. Estou super ansiosa pelo curso. Será bem-vinda, viu? Muito bem-vinda. Então, quem quiser fazer um teste lá, se vai ser aprovado, né, no boleto 3 vezes, que é uma empresa terceirizada, tudo sério também, me manda um direct, tá bom? Me manda um direct aqui. Quem tá no YouTube, Elamone Dicas, tá? Vou colocar nos comentários aqui, eu aguardo vocês. Amanhã, nossa live aqui é sobre precificação. Vamos fazer precificação ao vivo. Marcela, no curso você fala sobre consignado, sim, sobre consignado, e sobre consignado e muito mais, viu, Georgia? Gente, vou falar uma coisa com vocês. Tem hora que tem, às vezes, assim, se tiver um conteúdo que não tem lá, você fala assim, Marcela, tem conteúdo sobre isso aqui? Ah, não tem, não? Peraí. Eu resolvo e gravo. Já aconteceu, né? Quando eu não tinha ainda, não lembro na época qual que foi. Eu lembro que a aluna falou assim: Mas você já gravou sobre isso? Era uma novidade que tinha. E eu ainda não tinha gravado a aula. Eu falei assim: Não, mas vai ter. E assim, gravei em tempo recorde, estudei, fiz o máximo possível para entender melhor sobre aquela ação para passar para elas. Que eu gosto de passar de uma forma mais objetiva. Quem me conhece aqui, né, sabe que eu gosto de passar de forma bem objetiva o conteúdo. Não fica, ah, isso que. Não, é isso, gente. Vocês fazem assim. Marcelo, quanto é o curso que vem nele? Paloma, o curso está R$ 697. Pode ser pagado no cartão, no boleto, no Pix, PayPal. Eu tenho aqui, talvez eu vou esquecer de falar agora aqui, mas tem um link na bio e nos meus stories com todo o conteúdo que vai ter, tá? Tudo certinho o conteúdo que vai ter. Então, você vai ganhar todos os cursos de bônus, tem comunidade das alunas, tem Instagram das alunas, tem ações, mais de 10 ações, tem desafios, 30 desafios, tem o zero estoque que vocês ganham, né? Curso sacola premiada, curso do boutique, laço tecido, laços escolares. Então, tô em tudo isso aí, além dos métodos, né, tradicionais, aquelas questões que eu foco muito nas semanas de vocês. Vocês aprenderem a definir a persona de vocês, a gente fala sobre produto, sobre compras, não comprar errado, comprar o essencial também. Ensino a fazer compra no exterior, gente, também. Como é que compra na AliExpress? Marcela tem lá, tem um catálogo de coisas que eu compro já disponibilizado para vocês. Né? Ah, Marcela comprou essa aplica onde? Tem um link lá. Você clica no link e vai direto lá se quiser comprar para vocês também. Então tem sobre fotografia, vocês aprenderem a fotografar o produto de vocês de uma forma bem simples. Mídias sociais, tem tudo sobre Instagram, Facebook, né, WhatsApp, fazer stories, reels, né, edição, tudo, tem tudo, tudo. E o módulo de vendas também, tá? Tá tudo explicadinho, tem as ações para vendas. Então tem de tudo um pouquinho. Então, para saber mais, viverdelaço.com.br ou. Vai só no link na bio, vai direcionar vocês, tá? Tem alguma estratégia de vendas pelo Zap? Tem muita estratégia de venda pelo Zap. Pode ficar tranquilo. Tem o principal, tem o zero estoque pelo WhatsApp também. Mas tem outra estratégia de vendas também, tá? E quem tiver mais uma dúvida também, pode me enviar, tá? Pode me enviar pelo direct, tá bom? Nós falamos aqui mais de uma hora, né? Mas aí vocês podem me enviar pelo direct também, ok? Meninas, aguardo vocês do lado de cá para a gente viver de laços, né? Marcela, como faço pagar uma parte no cartão de crédito restando no débito? Eu acho a mesma pergunta lá do nosso colega ali que mandou, né? Acho que o nome está diferente, não sei. Mas no Hotmart tem a opção de pagar em 2 cartões. Eu não sei. Se um é débito, eu vou verificar, tá? Mas você pode até simular no Hotmart, na opção 2 cartões, ver se dá a opção débito para você. Na mesma plataforma você simula que os pagamentos é todo com Hotmart. Então, você pode entrar no verdelaço.com.br, tem um link na bio nos stories, lá tem a opção 2 cartões, ok? Aí eu não sei se ele vai fazer no débito, no débito ou no crédito, mas a gente pode testar isso aí, tá? A mesma coisa no seu colega colocou. Aqui a dúvida, né? De umas aqui, às vezes falta um pouco. Gente, quem tiver alguma coisinha para resolver, pode mandar, né? Pelo direct, tá? Pelo direct tem para te resolver, tá? Nossa colega está com limite, faltando R$ 3. Nós vamos resolver isso por R$ 3, a gente vai resolver isso por R$ 3. Nossa colega acho que tentou no débito, não foi. Eu acho que a opção dois, duas opções é só no cartão de crédito. Duas opções no crédito, tá? Mas falei. Tem opção, boleto 3 vezes,
sem juros, sem acréscimo, primeira parcela com 30 dias. Aí entra em contato comigo no direct, tá bom? Eu tenho certeza que vou receber muito direct, tá? Então vocês aguardem que eu vou responder todo mundo que mandou, tá bom? Beleza? Tem para quem trabalha com aplique de biscuit? Só para aplique? Rejante, você não faz laço também? Porque, por exemplo, eu tenho alunas que faz chinelo personalizado, que fez o zero estoque, deu super certo também, porque a lógica de vender produto artesanal, gente, é bem parecida, tá? Aí depende se você faz só aplique. Qual o valor? R$ 697. Meninas, quem tiver mais dúvidas, viverdelaço.com.br, link na bio, link nos stories, tá bom? Amanhã, aula ao vivo aqui sobre precificação. Então, não perca, não faça tudo, tirar as dúvidas tudo sobre precificação amanhã, tá bom? Beijo para vocês, um ótimo final de segunda e até amanhã. Quem ficou com a dúvida ainda, manda um direct para mim, tá bom? Beijos, meninas, até mais, tá? Tchau, tchau. Meninas do YouTube, beijo para vocês também. Tchau, tchau.